Fala um pouquinho do outro jogo, Argentina e Holanda. Teve de tudo também. E o Messi terá mais um jogo ao menos na Copa. Mais dois, agora já vai ter, até a decisão de terceiro ou quarto, mas ainda sonha com o título. A Argentina, ela vai do jeito dela, né? Com o sofrimento mais do que deveria. O Messi novamente aparecendo em momentos importantes, dando passo para gol, né? E consegue avançar. A gente tem dito, a Argentina tem crescido dentro da competição, não tem a preocupação aí de fazer algo de outro planeta, né? Está preocupado em avançar, em chegar a algum lugar. E o Messi, tudo gira em torno dele, né? A Holanda foi um time extremamente voluntarioso, conseguiu buscar o empate, mas eu acho que faz bem a Copa do Mundo Argentina, com a sua torcida tão presente aqui, seguir em frente, se superando, né? E o Messi é muito generoso, o Neymar não é. Essa é uma diferença fundamental. O Fábio Piperno, nosso companheiro, fez um comentário mais cedo que eu acho que resume bem. Neymar fez um golaço, mas quantas vezes num jogo de futebol o Neymar tenta a jogada individual e deixa de passar para o companheiro mais bem colocado? São várias tentativas. Uma hora acontece o um gol espetacular. O Messi não joga para ele, o Messi joga para o time. O Neymar joga para ele, se der, ele joga para o time. Beleza. Obrigado, Mauro, que também vai precisar do. Tironi. Oi. O Mauro tá saindo, só me despeço dele. Pode falar, Casão. Ah, então, só em cima do que o Mauro falou, entre Modric e Neymar, né? Ficou o camisa 10 altruísta e foi embora o camisa 10 egoísta. Perfeito. Que, aliás, Então. o Modric é isso, né? O cara que tá o tempo todo como o motorzinho do time. Casão, você não se espante se você achar a hashtag Casagrande tava certo ficar bombando aí, porque aqui no nosso chat tem um monte de gente falando Casagrande tava certo, hashtag Casagrande tava certo. Muito bem, nós vamos. Eu já estou, já O colhi Tironi. aqui. Diga, alguém me chamou? Juca. Eu? Não, eu só quero para lembrar o seguinte, pedir para quem nos vê, né? Se não percebeu, prestar atenção no que o Messi faz no passe que ele dá para o Molina fazer o gol. Ele pega a bola, ele leva a defesa todinha da Holanda para a esquerda. Tem alguém na esquerda se apresentando, a sensação que todo mundo tem é que ele vai abrir na esquerda, ele gira o corpo, enfia de esquerda, do centro para a direita, para o Molina entrar e fazer o gol. É um passe absolutamente genial. Genial, Genial. surpreendente. Tirou da cartola. Exato. Gênio.